quem tá abraçado pelo canal Luizinho Meu Sertão, pessoal. Mostrando pra vocês aqui a nossa cultura, o nosso sertão, né? E aí tá chegando o mês de... Quer dizer, já chegou, né? O mês de junho. E tem que ter fogueira, né, pessoal? E eu tô fazendo a fogueirinha aqui, resistindo pra vocês, beleza? Tô cortando aqui no bruto, aqui no machado, né? E é isso aí. Fazer a fogueira no São João, pessoal. Né? Deixe no comentário aí quem gosta, né? Quem gosta da fogueira, né? Muita gente aí que tá nesse fim de mundo aí, né? Vai se lembrar da nossa cultura aí. Ó, machado tem que saber cortar. Bichinho perigoso. Aí devagarzinho nós vamos resolvendo. Beleza? E é isso aí, pessoal. Mostra a fogueira, pessoal. Quem tá gravando hoje é Bela. É Belinha, a minha menina. E eu tô resistindo pra vocês aqui, né? Canal Luizinho Meu Sertão. Mostra de tudo um pouco. Maravilha, pessoal. Aqui a madeira é a garoba. Garoba que demora a queimar. Né? Devagarzinho vai colocando aqui. E a fogueira vai subindo, pessoal. Maravilha. Vem mais para perto, Bela. Queima aqui a fogueira mais perto. Queima a fogueira aí. Vendo aí, pessoal? Fogueira Noite de São João, fazendo aí, né? Espero que vocês gostem aí. Compartilhem, viu? Se inscreva no canal Luizinho Meu Sertão. Compartilha aí com seus amigos aí, beleza? Nós vamos fazendo aqui devagarzinho nossa fogueira. Vou dar um pause, pedir para ela dar um pause aí, pessoal, para mostrar ali as bandeirinhas que eu coloquei na frente da casa, beleza? Dá um pause aí, Bela. Aí, galera, voltando com vocês aí, ó. Enfeitei aqui a frente da casa, né? Do sítio, né? Eu gosto de morar no sítio, pessoal, que é uma maravilha, né? O sítio é a paz, o sossego, né? Ó, eu tô ajeitando devagarzinho aqui, viu? Canal Luizinho Meu Sertão, mostrando tudo de pouco, né? Tudo pra vocês aí. De tudo um pouco, né? E é isso aí. Se Deus quiser, vamos se preparando pro São João, né? São João seja muita festa, né? Muito amor, muita paz, né, pessoal? Devagarzinho nós se vai ao longe, né? Devagarzinho a fogueira tá saindo. Cortei esses pau ali já. Isso aí, pessoal. Minha câmera era Belinha ali, ó. Tava filmando tudo. Né, Belinha? Minha moça. E estamos aqui fazendo na pegada, viu? Pois é, pessoal. Esse foi mais um pequeno registro. Eu não gosto de prolongar meus vídeos, né? Porque nem todo mundo, pessoal, tem tanto paciência que nem tem tempo, né? Tem muita gente que vive na correria, né? Do dia a dia do trabalho, aí não pode assistir uns vídeos aí de 10, 20 minutos não, né? Aí eu sempre coloco meus vídeos mais curtos, né? Pra vocês assistir, né? E a nossa cultura é isso aí, pessoal. Nossa fogueirinha. A gente vai organizando para reunir a família, né? Na noite de São João, né? Reunir a família. Soltar aqui o famoso peido de véia, né? Que é umas bombinhas que tem. Vocês sabem o que é que eu tô falando, né? Quem é nordestino sabe, né? Aqui é conhecido por peido de véia. Aí tem o traque-traque, tem a chuvinha, né? Tem a bomba batom, né? Soltar também, jogar, né? Com segurança, pessoal.
né? Jamais entregar para uma criança, né? Para não se machucar. Somente um adulto, né? E é isso aí, curtir a festa, brincar, dar risada, né? Assar aquela carninha na brasa, né? Aquele milho, tem a pamonha. É uma maravilha, viu, pessoal? Deixem no comentário aí quem já veio pro sertão, né? E já presenciou uma noite de São João aí. Beleza? Forte abraço, pessoal. Fiquem todos com o divino. Que a paz do Senhor, né, ilumine cada lar e cada família. Beleza? Forte abraço.